o frio apertou. Essa madrugada nós tivemos 5 graus aqui em São Paulo. Na verdade eu moro aqui em Mauá. E aqui está a minha invenção. Deixa eu descer lá para vocês verem. Essa aqui é uma lareira que eu desenvolvi. Uma lareira removível. E para mim fazer essa lareira eu gastei apenas R$5 e um monte de criatividade. Então eu vou mostrar para vocês como eu fiz, beleza? Para aquecer a casa aqui. Porque está muito frio mesmo. É um latão, 200 litros, certo? Deixa eu mostrar para vocês como eu fiz. Espera aí. Tá aí, ó. Só peguei ele, abri, fiz um corte aqui, ó. Isso aqui é uma tampa, tá vendo? É uma tampa aqui. Vou mostrar para vocês aqui uma coisa aqui dentro. Aqui embaixo tem um compartimento, tá vendo? Ó, deixa eu botar uma lâmpada aqui. Vou mostrar para vocês. Aí, acende aí, lâmpada, tá vendo? Por dentro como é que é. Ó, a chaminé. Tá vendo? Aqui é o compartimento, embaixo tem um compartimento de cinza. Deixa eu mostrar aqui, pera aí. Deixa eu parar aqui, daqui a pouco eu volto. A parte de baixo é um compartimento de cinza. Tem uma janelinha ali, ó. E aqui embaixo a lata. Tá vendo? A lata aqui embaixo. Para segurar essa cinza quando eu... Aqui eu só baixo aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Eu baixo aqui o compartimento e jogo a cinza para a parte de baixo, certo? Essa parte aqui eu fiz com uma tampa dessa mesma lata aqui. Eu só cortei no meio, dobrei e coloquei ela aqui. Você pode fazer sem um compartimento de cinza, mas você vai ter que tirar cinza o tempo todo, porque senão você não consegue acender fogo com muita cinza. A própria cinza abafa o fogo. E eu coloquei assim porque aí eu consigo passar até uma semana queimando sem precisar de cinza, certo? Aqui nessa grade aqui, ó, você pode usar só grade, não tem problema não. Corta uma tela arredondada e coloca só uma tela aí dentro. Deixa eu mostrar pro lado de fora aqui, beleza? Vamos fechar aqui, pera aí. Isto pelo lado de dentro, o lado de fora é assim, ó. Vem lá de fora. Aqui eu tenho duas dobradiças aqui, ó. Os pés dela. Esses pés aqui eu coloquei com a solda, eu soldei. Mas se você não tiver solda aí, máquina de solda, eu vou deixar aí o link de uma máquina de solda que eu fiz, certo? Para vocês fazerem uma, ou então vocês podem colocar aqui ela em cima de tijolos mesmo, certo? Tá aqui ela. A chaminé, o segredo da chaminé é o seguinte: você precisa de um tubo de nem que seja no mínimo 6 polegadas, tá vendo aqui em cima? Eu fiz o furo com a maquita e coloquei massa. Você pode colocar também aqui, fazer um furo na própria chaminé, atravessar um ferro, para ela apoiar aqui em cima, que você passa a massa ao redor para a fumaça não sair para cá. Só que aqui eu não achei tubo, e esse tubo de alumínio também não serve, ele derrete. O que eu fiz? Eu achei aqui no terreno do vizinho tinha uma folha metálica, estelhado, uma folha de zinco. Eu só peguei ela no de umas 6 polegadas mais ou menos, enrolei e amarrei. Tá vendo os arames aí, ó? Ó os arames, ó. É uma folha de zinco amarrada. Aí eu peguei a própria massa que eu usei aqui e só enchi para a fumaça não vir para dentro de casa. Furei a laje lá e passei ela. Funciona muito bem. Aqui, se você conseguir aí um latão, tá vendo? Se você conseguir aí um latão todo fechado, sem esse anel aqui, ó. Esse latão tem esse anel. Então, ele não é muito bom porque a fumaça sai por aqui. Aí, para resolver isso, eu amarrei aqui, tá vendo? Você vê direitinho aqui, ó. Cadê? Tá vendo aqui, ó? Tá mais claro? Eu amarrei a tampa com arame. Uma turquesa, eu amarrei a tampa e depois eu coloquei. Amarrei para a fumaça não sair.
Tem mais arame por aqui, ó. Tá vendo? E coloquei o anel, que aí a fumaça não sai. Depois que você fizer todo esse trabalho de cortar ele, fazer a tampa e tal, você precisa colocar ele num lugar aberto, porque geralmente esses tambor, ele vem pintado. Você precisa colocar ele num lugar aberto e tacar fogo nele, que é para queimar a tinta. Se você não fizer isso e colocar dentro de casa, o vapor da tinta que estiver sendo queimado vai vir para dentro da sua casa. Então você coloca num lugar aberto, queima toda a tinta depois que estiver pronto, não precisa nem colocar a chaminé. Queima toda a tinta, entendeu? Aí depois você pode usar ele. A tinta eu não pintei ele porque a tinta para alta temperatura é muito cara. Aí eu estou usando ele assim mesmo. Quando o inverno terminar, eu arranco ela daqui e só monto no inverno seguinte. Foi uma ideia que eu criei, certo? Para eu poder me livrar do frio, porque está muito frio. Então é basicamente isso aí. É muito simples de fazer. Eu gastei apenas R$5 porque eu só comprei o tambor. Eu comprei o tambor da Lava Jato, no Lava Rápido por R$5, certo? Então vou mostrar para vocês aqui o meu machado. Um machadinho moderno que eu uso aqui para cortar madeira. Pera aí. Tá vendo aqui, galera? Esse aqui é o meu machado. Na verdade, é uma eletroserra, certo? Que eu uso para não cortar madeira. A madeira que eu uso aqui é a madeira que os vizinhos me dão, móveis velhos. Qualquer tipo de madeira é bom para você usar como combustível. Eu uso ela para cortar as madeiras maiores, certo? E é isso aí. Eu comprei ela na OLX, baratinho, menos da metade do preço do mercado. E é isso aí. Eu uso ela como machado aqui para poder cortar as minhas lenhas, certo? É isso aí. Então, aqui eu nunca tive reclamação sobre fumaça com o vizinho, porque eu só acendo essa lareira à noite, quando tá todo mundo, quando escurece, todo mundo fecha suas portas e janelas, aí eu acendo ela. Porque durante o inverno a temperatura fica muito fria no ambiente lá fora, então a fumaça tem a tendência de subir. Mas só faz fumaça quando você está acendendo. Depois que o fogo pegar, a fumaça desaparece, não gera mais fumaça. A não ser que você esteja usando lenha molhada ou então lenha verde. Esse tipo de madeira, eles geram muito fumaça. Mas problema com o vizinho aqui eu não tive nenhum. Vou mostrar para vocês a parte de cima lá, como ficou lá em cima. Minha chaminé não é alta não, é baixinha mesmo. Entendeu? Vou mostrar lá em cima para vocês. Pera aí. Certo? Então vou mostrar para vocês aqui a minha. Eu moro num lugar que tem muito verde, tá vendo? Com esses lugares nessa época de inverno faz muito frio. Aqui é muito frio. E a minha chaminé é essa aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui de trás da caixa de água. Caixa d'água. Uma proteção aqui metálica. E ela tá aí, tá vendo? É só isso. Essa é a altura da minha chaminé. Mas é claro que quanto mais alto tiver a sua chaminé, melhor. Certo? Mas a minha eu deixei escondidinha aqui. Que aí os vizinhos nem sabem que eu tenho uma lareira aqui em casa. Vamos lá. Uma outra coisa que é importante para você que usa tanto lareira em casa quanto aquecedor. Na verdade, o aquecedor também é perigoso. Nessa época do ano acontece muito incêndio com aquecedor e lareira porque tem que ter um devido cuidado. Observe que aqui eu coloquei no lugar da casa onde não tem risco de incêndio, tá vendo? Certo? Outra coisa que acontece muito em incêndio com lareira é você pôr combustível demais. Se você pôr muita lenha, acaba fugindo do controle. Certo? Então tem que dosar a quantidade de lenha pouca e queimando aos poucos só para não deixar o fogo apagar. E muita gente às vezes vai dormir e enche a lareira de fogo e esse fogo acaba saindo do controle. Aí o risco de incêndio é grande, certo? Então coloca pouca lenha, não precisa colocar muita lenha, certo? Depois nos vídeos da frente eu vou explicar para vocês o porquê dessa janelinha pequena, certo? Então eu vou mostrar para vocês aqui agora o que eu faço para poder ajudar a casa a ficar mais aquecida. Umas dicas importantes para vocês. Tá vendo aqui, ó? Você sobe aqui a escada, ó. A lareira fica lá em cima. E essa aqui é a minha sala. Tá vendo aqui, ó? Minha sala tá aqui. Uma coisa que é importante para você tem janela de vidro como essa, você cobre ela com um cobertor, com um lençol, tá vendo, ó? Porque o ar quente vem, bate no vidro e acaba gelando. Tenho aqui também a cozinha. Ó. O banheiro está aqui, ó, do lado. E é importante
que você mantenha a porta do banheiro fechada, porque o banheiro é um cômodo úmido e o ar quente entra e acaba gelando lá dentro. Eu tinha nessa casa todinha aqui, tá vendo? Nessa casa todinha aqui eu tinha colocado carpete, porque ajuda bastante. O ar quente vem, bate no chão, o chão gelado, nas paredes também, e acaba esfriando mais rápido. Só que um dia eu cheguei em casa e a patroa tinha arrancado tudo. Aqui está o quarto, ó, certo? Então faz assim, ó. Você protege sua casa do frio, você cobre as janelas de vidros com tecido, correto? Então isso aí é uma dica boa para você manter a sua casa aquecida. Então galera, basicamente isso aí mesmo. Se você conhece alguém que esteja sofrendo com frio aí, que tem criança em casa, você pode compartilhar esse vídeo com eles aí, ó, para nos ajudar. É claro, vale salientar sempre o risco, o perigo que tem de incêndio, certo? O aquecedor também tem risco de incêndio. Então qualquer vacina que você tiver, crianças, queimaduras, certo? Você tem que ter todo o cuidado. Mas você tem todo o cuidado, você consegue aquecer a sua casa sem custo, sem muito trabalho, entendeu? Porque ar-condicionado, embora haja uma segurança boa no ar-condicionado, mas o custo de energia depois é muito alto. E é isso aí. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida, vocês perguntem aí, certo? Faça suas perguntas no seu comentário, que nós estamos aqui para nos ajudar. Se você gostou do vídeo, você compartilha, dê o seu like, se inscreva no canal e vamos nos ajudar, tá galera? Essa é uma ideia que eu tive aqui para poder me livrar desse frio, porque tortura muito, o frio tortura muito, certo? Então é isso aí. Uma dica importante, eu acabei de abastecer, ó, tá vendo? Ela com lenha. Às vezes tem alguns pedaços de madeira maior e eu não quero cortar, tá vendo? Eu coloco em pé, depois o fogo consome. Tá nada. Agora é o seguinte, coloca sempre uma quantidade de madeira controlada, tá vendo aqui, ó? Não precisa ser muita madeira. Faz aqui, ó, os cavaquinhos no meio, para você acender o seu fogo. E o conselho que eu dou, nunca acenda a lareira com álcool e nem gasolina. Você pode usar aqui, ó, óleo de comida, que não explode, ou então uma sacolinha plástica. Colocar aqui em cima e acender o seu fogo. Esses cavaquinhos aqui, tá vendo, fininho? Para ajudar o fogo a pegar, eu faço com facão mesmo. Tá vendo? Mantenha a lenha sempre distante, tá vendo aí, ó? Mantenha a lenha distante. Deixa nada plástico que possa vir aquecer demais e incendiar. E quando você acender o fogo aqui, porque tá claro ainda, tá vendo lá fora? Fora ainda tá claro. Eu não vou acender agora. Quando você acender o fogo, você mantenha a porta aqui aberta, certo? Até o fogo pegar. Quando o fogo pegar, aí você pode simplesmente fechar a porta. Deixa eu fechar para vocês verem. Ó, você pode fechar a porta, certo? Essas entradas aqui, ó, tá vendo? Essas entradas é entrada de oxigênio. Um outro vídeo, mais na frente eu vou explicar para vocês. Se você abrir, queima mais. Fechado, você mantém a chama controlada. Combinado, galera? Então é basicamente isso aí que eu queria passar para vocês. Foi uma ideia que eu tive, porque aqui onde eu moro aqui praticamente no interior de São Paulo, na grande ABC. E aqui em Mauá é muito frio. Quem mora perto de serra, próximo da serra, sabe o quanto é frio. Então, se você conhece alguém ou está nessa situação, é uma coisa que você pode fazer para livrar sua família e você mesmo desse frio, certo? Então é isso aí, um abraço galera, e toma cuidado, muito cuidado, porque é perigoso queimadura e incêndio, muito cuidado mesmo, beleza? Então é isso aí, valeu, até logo. Olha só galera, ó, a abertura aqui, ó, ela serve para controlar o fogo, controlar a queima. Tá vendo que é bem fininho, ó, a abertura? Essa abertura aqui serve para você colocar oxigênio. Então se tiver fechado, você vai gastar menos lenha para poder
aquecer. Se você abrir, ó, quer ver, eu vou mostrar pra vocês, ó, tá vendo que pra abrir também tá controlado? Tá alto, mas tá controlado. Eu vou abrir a tampa e vai entrar oxigênio. Aí vocês vão ver só a quantidade de lavareda que faz, ó. Tá vendo? Presta atenção. Ó. Tá vendo? Viu? Ó. O que controla a queima é a porta. Se você colocar mais oxigênio, mais fogo você vai ter. Então eu coloquei a porta assim, abertura bem pouca, porque aí não consome tanta lenha. Vou fazer mais um teste para vocês verem. Tá vendo? A gente tá controlado, tá de boa. Aí você abre, entrou mais oxigênio, automaticamente mais fogo, ó. Ó. Tá vendo? Viu? É isso aí, ó. Galera, vamos fazer aqui um milho assado na palha. Assado não, milho cozido na palha. Isso aqui é a minha mãe que me ensinou a fazer lá na Bahia. É uma delícia, hein? Vamos lá? Você vai cozinhar o milho, só que a vapor. Entendeu? Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou. Galera, vamos fazer aqui um milho assado na palha. Assado não, milho cozido na palha. Isso aqui é a minha mãe que me ensinou a fazer lá na Bahia. É uma delícia, hein? Vamos lá? Você vai cozinhar o milho, só que a vapor. Entendeu? Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou. Não tá queimado, tá? Vou mostrar pra vocês no ponto que tem que ficar. Fica assim, ó. Certo? Vamos lá? Vamos descascar pra ver como é que vai ficar. É milho cozido na palha. Milho cozido a vapor. Ó. Tá quente a beça. Vendo? Isso aqui é uma iguaria baiana. Esse milho cozido a vapor é uma delícia. Pode fazer aí, que vocês vão gostar, entendeu? Ó a fumaça, olha que delícia. Tá vendo? Aí quem gosta pode passar uma manteiga, entendeu? Tá vendo? É uma delícia esse milho cozido. Faça mais um pouco pra lá. Volta. Mais. Tá vendo aqui, ó? É só descascar ele. Ó. Quebra aqui, ó. Pronto, você tem uma espiga de milho cozida a vapor. Isso aqui foi minha mãe que me ensinou na Bahia lá, ó. É uma delícia isso aqui, hein? Pode parar.